filha de campo mesmo. Cuidado de ver se tem espaço para trás. Olha que eu tenho que comer. A pista de trela é isso? É até o porto é trabalho. Eu trago o caralho.
Não, não vai subir. Já o merda é um perigo do caralho. É tudo! Oh, filho, devagarinho! Que até muito lá em cima, tu vais ver! Ah, pois é! Não, não pode! Se ela espera, morre! Oh, não é visto! Só porque tem embreagem, ela não prima! Mete o jeep aí, que é para puxar, caralho! Mastica! Oh! Assim não vale! Oh, mas assim não vale! Mas assim não vale! Vai, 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 tu bate ele, quer ver? Vai ele, que é tão burro que nós trator, estou mesmo a ver. Ai, não. Mas assim, para atirá-lo, caralho. Não, eu fico mesmo com ele. Ai, o Zé. Isso é a melhor saída aí. Sai daí que é para o giro descer. Ele até fica agora com a gente. Olha que a renúncia que apareceu. Olha, deu que a máquina fica a renúncia. Oh, estava a jantar na empresa que eu vou buscar, mas estava a jantar, mas estava a vou buscar. Thank you.
aí, jovem. É pá, eles já desceram aqui. Então, se já desceram, a gente também desce. Um bocadinho mais para cá, mais para cá. Mais para cá. Pelo menos está trava. Está lá embaixo? Está lá embaixo?
que é mau. Para a bola!